falasse a diferença que faz um trabalho com computador físico sem e com esse dispositivo que vocês estão utilizando. Tá, a grande diferença eu acredito que é a variável de erro que você tem. Praticamente com todos esses dados você tem a possibilidade de você praticamente não errar. Lógico que mesmo assim vai acontecer às vezes alguns erros, mas com esses dados de quantificação de treino, de volume, de carga treinado, é dificilmente você fazer um erro por um excesso de treino ou até mesmo por um mínimo de treino. Às vezes o atleta terminou um treino, alguma coisa assim, você sente que ele precisa de alguma coisa a mais. Aqui com esses dados, você tem a certeza que você pode fazer alguma coisa ao atleta, que você não vai comprometer nada acima dele. Ou durante um treinamento ou um dia, você sabe que você não pode exceder, ou se você excedeu, que no outro dia você tem que compensar isso para você minimizar a lesão. Acho que a grande diferença é a margem de erro. Você trabalha com uma certeza. E sem esse equipamento, você trabalha subjetivo, no feeling ou alguma coisa, achando que aquele trabalho que você deu é o correto. E aí sempre fica a dúvida se o jogador pergunta alguma coisa para você, estou cansado, não estou, e você não tem dados, você tem que ficar na confiança, né? E com esses dados eu acredito que a gente o erro fica mínimo, né? Vocês complementam isso com o exame de ácido lático? Então, através do, na verdade, o exame do ácido lático não, mas a CK, que era feita bastante, hoje através do force beat, da frequência cardíaca, a gente tem a variabilidade e consegue mensurar através dos testes de recover o que a gente precisa. O Ricardinho muitas vezes é questionado, quando você vai ter seu time ideal, o que você está pensando em relação ao seu 11. Na questão da preparação física, quando é que você acha que você entrega os jogadores em condições ideais para o Ricardinho? Então, conforme o Belmar falou aqui, o calendário hoje ele é muito difícil, né? Muitos jogos. Você não tem uma pré-temporada ideal. Hoje em dia, uma pré-temporada ideal, pelo menos, você precisaria de 30, 40 dias para você fazer. Se vê uma pré-temporada hoje na Europa, os clubes fazem 30 dias de pré-temporada, eles têm mais 15, 20 dias para fazer amistoso. Pô, o cara tem quase 50 dias de pré-temporada. No Brasil, a gente tem 15, 20 dias. Então, é difícil você falar uma situação ideal. É difícil você achar que a pré-temporada, ela é... Tem uma palavra, uma frase do Belmar. Muita gente usa no Brasil a pré-temporada como se fosse uma vacina para o campo ano inteiro. E não é isso, porque não existe pré-temporada que você faça que vai te dar lastro para o ano inteiro. Como que na pré-temporada você pode treinar, um exemplo, de alta intensidade todo dia, e aí no campeonato você joga no domingo, você precisa de 48 horas para descansar, e na pré-temporada você não precisa? É a mesma coisa que você jogasse todo dia na pré-temporada, entende? Então eu acredito que é difícil essa pergunta, você dizer quando que vai ter o ideal. Eu acredito que a equipe precisaria de 8 partidas, o ritmo de jogo hoje ideal seria acima de 8 partidas para você começar a ter um ritmo de jogo ideal dos atletas. Mas isso somente aos domingos. Isso, aí você começa a entrar a jogar quarta e domingo, aí você já não tem um lastro, já começa a te atrapalhar. Eu acredito que se você jogasse de domingo e domingo seria 8 partidas, talvez conseguiria chegar num nível, não ideal, mas um nível aceitável. E assim, jogando muito em cima, atrapalharia. Então, eu acredito que, por exemplo, a gente fez uma maratona de 5 jogos. A gente teve um preço de um desgaste grande no domingo aqui, visivelmente, devido ao calor, devido à viagem nossa. Mas agora, essa semana que a gente tem, eu acredito que contra o Curitiba a equipe já apareça algumas valências já comecem a aparecer mais, porque fez um lastro de 5 jogos e deu-se um tempo para dar uma recuperada para os atletas voltarem. Em cima disso, até essa programação, porque quando se falava numa semana cheia, né? De repente treino cedo, treino à tarde, não. Hoje, período apenas, amanhã 2, depois 1 e 1. Exatamente por isso essa programação. Essa é outra ideia interessante que você perguntou. Muito se usa no Brasil, quem não tem o controle de carga, como o Londrina hoje tem todo esse equipamento aí que facilita, o que que é? Jogamos 5 jogos, agora temos uma semana, então vamos aproveitar e vamos treinar essa semana. E é aí que você vai pagar o preço na outra sequência de jogos. Os estímulos que nossos atletas precisam, eles já estão tendo, estão jogando 2 vezes por semana. É impossível o atleta ter um estímulo domingo, um quarto, um domingo e ter espaço para treinar. A nossa ideia qual é? É dentro do modelo de jogo do Ricardo, aproveitar o máximo do tempo da parte tática de treino dele essa semana e tendo um desgaste mínimo, controlado, porque a gente já teve um desgaste de 5 jogos. Se nós tudo correr bem, a gente pretende entrar em outras maratonas de 5 jogos. Então a gente não pode, se nós aumentarmos a carga de treino, a gente vai pagar a conta lá na frente desses 5 jogos, no terceiro ou quarto jogo. Então a gente vai fazer uma semana controlada, recuperando os atletas e melhorando alguma coisa dentro do modelo de jogo dele. A gente da parte física vai apenas dar suporte a ele para a gente estar preparado esses 5 jogos para suportar bem. O calendário brasileiro havia, parece que, melhorado no sentido da pré-temporada,
temporada, né, nas duas últimas temporadas, perde 30 dias. Esse ano, por conta da Copa, teve essa diminuição aí de perto de 15 dias. O quanto que isso atrapalha para o trabalho, já que vinha melhorando e volta a estaca zero de novo? Com certeza, eu acredito nisso também. As últimas duas temporadas do ano foram muito boas, né? Os últimos anos atrás, foi dado 30 dias, se vocês recordam, o campeonato começou em alguns estados, início de janeiro, início de fevereiro, finalzinho de janeiro. Isso ajudou muito, porque o atleta pegava 30 dias de folga em dezembro, que ele precisa pela maratona que ele tem, e depois você tinha 30 dias para você treinar. Você já entrava em outras condições. E esse ano voltou tudo de novo, vou ter aí 18 dias para treinamento, alguns times no Brasil tiveram 15 dias. E com certeza isso atrapalha muito e faz com que você tenha que você pular às vezes etapas ou pagar o preço sem pular etapas. Qual que é o pagar o preço? É você jogar com umas equipes que não tem o calendário o ano inteiro, que algumas equipes no campeonato disputam apenas o estadual, brigam pela Série D, algumas não brigam, acaba o seu calendário em maio, outras vão até junho. E essas equipes começam a trabalhar em novembro, dezembro, e elas apostam toda a sua periodização e seu treinamento em cima de um campeonato de 3 meses. A gente tem que fazer uma periodização e um planejamento para um campeonato de 1 ano, de 10 meses. A gente não pode, aí tem que seguir etapas para os nossos atletas suportar os 10 meses. Sendo que uma equipe menor, ela aposta tudo em 3 meses. Então ela começa 2 meses de trabalho. Por isso que às vezes vocês veem no Brasil todo, não é só aqui, essa grande dificuldade das equipes que jogam Série B e Série A, o início de temporada, elas têm dificuldade contra equipes que têm calendário de 3, 4 meses, porque essas equipes estão com 2 meses de trabalho, a intensidade deles, o ritmo de jogo estão muito na tua frente. E aí você tenta enfrentar essas equipes. Se você perceber no campeonato, no segundo turno tudo se iguala já. Você pode perceber que o segundo turno não tem mais essa diferença tão grande, porque as equipes que começaram depois, elas começam a entrar no seu nível ideal de condicionamento. Beleza. Em termos de preparo físico do jogador, quem que hoje você tem mais cuidado, quem que você hoje está tranquilo? Então, a gente trabalha muito junto com o Belmar aqui em cima de dados, tá? Então, assim, é difícil se falar um atleta. Depende de um jogo para o outro, você tem um problema. Às vezes, um jogo você tem que recuperar um atleta mais. Às vezes, tem que recuperar um atleta menos. Às vezes, caso, depende de dados, a gente precisa tirar um jogador de treino. Às vezes, precisa poupar do jogo. Então, é difícil você falar um atleta ou outro. E sim que a gente está atento a todos. Às vezes, é muito melhor você perder um atleta de um treino ou você perder o atleta de um jogo do que você perder ele por 2 meses por causa de uma lesão que você não respeitou os dados de fadiga dele e insistiu que ele jogasse e você vai perder o atleta por 2 meses. Você fala sobre o que é isso especificamente? Sim. Ele tem algum trabalho específico? Então, ele sofreu na carreira, sofreu lesões? Ele fez um trabalho, vem trabalhando bem com a gente desde o início aqui da pré-temporada. É normal um atleta ele consegue sentir quando ele não faz a partida. O jogo, por mais que você treine muito, por mais melhor seja teu treino, a adaptação ao jogo é difícil. O atleta precisa jogar para se adaptar. O atleta pode passar a treinar o tempo que for. A hora que ele for jogar esse primeiro jogo, ele vai ter dificuldade. E a sequência de jogos que vai ajudar ele. E o que é isso? Não tinha feito um jogo inteiro ainda. Ele fez aí nesse jogo aí 70 minutos. E houve aquela câimbra que vocês viram, que não foi nada de lesão, apenas uma câimbra, que a gente acredita que é normal. E aí em cima a gente vai manter o procedimento que vem fazendo para ele, nada mais, nada menos, que a sequência que ele começar a participar mais dos jogos, isso aí vai minimizar e vai encaixar sem problema nenhum. Então não é nada que tiraria ele da próxima partida? A nível físico e médico, não. Foi apenas uma câimbra devido a uma fadiga, um desgaste, num dia quente, de um atleta que não vinha participado ainda de um jogo acima de um tempo, e saiu apenas por câimbra. Então, acredito que a nível físico e do departamento médico não teria nada. Ele deve até estar na programação normal de treino, hoje, normal. E eu acredito que a sequência para ele, quanto qualquer atleta, quanto mais sequência ele tiver, melhor ele vai se condicionar. Não tem nenhum jogador, vamos dizer assim, que tenha recebido um tratamento especial pensando na sequência da temporada. Cada um tem a sua qualidade, lógico, mas nenhum que vocês estão fazendo um trabalho específico. Isso, a gente está trabalhando com o grupo todo, individualizando alguns atletas na parte, juntos sempre, nós trabalhamos sempre em conjunto, departamento de fisiologia, departamento de nutrição, departamento médico, preparação física, para tentar munir todos os dados para o Ricardo em melhor condição. Claro que cada atleta tem sua individualidade a nível de nutricional, o nutricionista tem individualidades, cada um toma as suas coisas diferentes, né, os seus suplementos diferentes. Dentro do treinamento, algumas necessidades que a gente acredite daqui a pouco, a gente vai começar a acelerar mais. A gente está início de temporada, às vezes está todo mundo trabalhando
em um grupo mais ou menos junto, mas daqui a pouco, se a gente sentir necessidade de alguma coisa, a gente vai trabalhar individual. Acredito que nesse momento o maior não é quanto a gente vai dar mais de treino, mas sim o controle. A gente tem muito cuidado com os atletas que não vêm jogando. Eu acredito que a maior dificuldade seria essa hoje, porque os atletas que vêm jogando, eles já estão tomando o estímulo que eles precisam, jogando 2 ou 3 vezes por semana. E a preocupação é com os atletas que não vêm jogando, para quando sim solicitados, não ter um problema assim de desgaste e adaptação ao jogo. O Kaiser, por exemplo, jogou muito porque estava com dores. Ele tá nesse grupo, a gente pode dizer, de ter o maior cuidado, até porque ele também é muito solicitado, ele também é importante para o time. Como é que fica esse treinamento com ele, né? Certo. O Carlos Henrique é um atleta como de força, né? De muita força, um atleta de arrasto. O Belmar até citou alguns dados dele aqui. É um dos atletas hoje que a gente tem que mais intensidade a nível de força, de sprint, de intensidade. Quando ele joga, os dados dele são muito intensos. É um dos caras que mais sprinta, é um cara que mais arrasta. É um jogador de muita força. Consequentemente, é um jogador que se desgasta por essas valências físicas, porque a força, o sprint, ele desgasta. Então, esse jogo, como você falou, ele estava muito fadigado mesmo. Então, a gente correu um risco muito grande de participar da partida no domingo. A gente poderia usar ele e não acontecer nada, ou poderíamos usar ele e perder ele aí por 1, 2 meses devido a uma lesão muscular, que hoje uma lesão muscular tira o atleta aí 30 dias. E aí, nesse caso que eu falo, como citei, às vezes é melhor se perder um jogo e ter o atleta no sábado, por exemplo, à disposição do treinador, do que a gente arriscar num jogo, ele não conseguir render a nível de fadiga e ainda correr o risco de uma lesão. Mas aí é feito um trabalho de recuperação rápida também, porque ele vai ter que voltar, né? Sim, então, aí como entra naquela que o Belmar citou aqui agora, 48, 72 horas, o atleta não participou do jogo no domingo. Sábado, sexta, sábado, já fez recuperação, domingo, ontem. Hoje, praticamente, ele faz um treino adaptativo. Eu acredito que amanhã ele já treina com o grupo. Se o Curitiba fosse amanhã, ele estaria apto a jogar. Aí a gente teria que, se fosse amanhã, encurtaria essa recuperação, né? Porque daí a gente passaria do trabalho de recuperação direto para o jogo, né? O ideal seria ele fazer o trabalho de recuperação, fazer uma adaptação agora, trabalho com bola, para daí ele ir para o jogo. Não ele sair direto de uma recuperação de 3, 4 dias sem nada e ir para o jogo. Mas numa situação de desgaste, se precisasse, talvez jogaria. Como no domingo, se fosse talvez uma situação emergencial, e a gente poderia correr o risco de usar ele, né? Mas pro sábado, então. Eu acredito que, como eu te falei, hoje ele vai fazer um trabalho com a parte física ainda, da adaptação, trabalho neuromuscular. Acredita-se que amanhã de manhã também com a parte física neuromuscular. E pretendemos, se tudo correr bem, e ele passar por esses trabalhos hoje com a parte física, não treinos de intensidade, sim neuromusculares de adaptação, não sentir nada hoje, for bem amanhã, não sentir nada, a gente conversa com o departamento médico em comum e deve liberar ele à tarde para treinar com a parte técnica normalmente. Ele ainda não está liberado? Não, ele está liberado, ele não está mais no departamento médico, ele vai fazer com a parte física. Se ele passar por essa fase, como eu falei para vocês, sempre que um atleta ele sai do departamento médico, ele precisa passar pelo departamento físico para fazer algumas adaptações para ele se preparar para voltar para a bola. Não é simplesmente ele sair, por exemplo, do departamento médico e vai para a bola. Ele precisa de uma adaptação, um fortalecimento. Ele passando entre hoje e amanhã e não sentindo nada, às vezes o atleta vem do departamento médico, passa na parte física e ainda sente algum desconforto daquele trabalho. E aí ele volta para o departamento médico, não chega aí a parte técnica. Para não acontecer casos, que eu acredito que a pior coisa que seja para a gente que trabalha aqui, é você liberar um atleta de um departamento médico, passou pela parte física, liberar para a bola em questão de 2, 3 dias ou não pode ele voltar para você. Quer dizer que você, né, talvez não poderia liberar já ele. Então a gente quer fazer as coisas com calma, mas eu acredito, correndo do jeito que está caminhando, eu acredito que ele vai estar à disposição do Ricardo. Já teve situações, por exemplo, treinador dizer que nesse caso, às vezes o time dele é o preparador físico, né, até por questão de lesões. Com o Ricardinho, nesse período que você já trabalhou com ele, chegou algum momento que o Ricardinho estava com o time pronto e você chegou nesse jogador, é bom segurar, esse jogador você pode preservar para uma outra partida, então chegou o caso que você precisou interferir até na própria escalação por conta disso? Eu acho, não, assim, nesse caso direto não, porque a gente como trabalha integrado, junto sempre, o dia a dia é junto, qualquer informação é junto, então se acontecer de algum jogador não jogar, no início da semana o Ricardo já está sabendo, ele mesmo já sabe que esse jogador vai ficar fora. Então, difícil, jamais vai acontecer uma situação de estar, como você falou, de estar montado e chegar, ó, tira.
E sim, nesses dados que a gente coleta no início da semana, através dos testes de recuperação, já mostram para nós se o jogador vai jogar ou não. Às vezes, nós estamos voltando hoje, depende dos testes, na quarta-feira, na quinta, ele já tem um dado. Até porque ele precisa ter os dados e quem ele vai poder contar ou não na semana. Nós não podemos avisar ele um dia antes que ele treinou a semana inteira para aquilo, preparou. E aí, o jogador que pede para jogar mesmo, né? Isso, mas aí que entra o que eu te falei. Pede, senão, depende dos dados. Exatamente. O caso, por exemplo, do Carlos Henrique, a gente teria os dados dele que ele estava muito fatigado, mesmo às vezes o jogador querendo jogar. E aí a gente tem que pôr na balança qual é o risco ou não, qual vale tanto correr o risco de você perder um atleta ou não. No início dessa pré-temporada, vocês receberam depois Mateuzinho, Felipe, Milen, que vieram de uma preparação física em dezembro, jogaram com muita intensidade a Copinha. Eles chegaram com um nível acima dos outros mesmo, ou pela sequência de jogos da Copinha eles chegaram mais ou menos igual? Não, com certeza eles chegaram num ritmo mais acelerado, porque eles jogaram ali 5 ou 6 partidas, né? 6 partidas da Copinha, e eles fizeram uma pré-temporada e vinham treinando desde dezembro, né? Então eles já estavam num ritmo de jogo, um nível deles já estava num patamar acima da equipe que nós estávamos aqui, momento de transição. Por isso que às vezes você vê alguns dados deles, a intensidade às vezes que eles estão em alta e estão suportando esses 5 jogos aí, com exceção do Felipe que teve esse problema na cachumba. Mas aí se você vê, ficou uma semana parado, voltou, treinou 3 dias e correu o que correu domingo aí. Então, aí está nessa fase do nível na frente que ele está, porque eles vinham treinando e jogando, né? Com certeza, a nível físico, eles estão um pouco na frente. Então, o Silvio, ele fez o exame, né? Essa parte de precisaria ver com o departamento médico bem certinho como seria a recuperação, esses dados dele, né? A gente soube que ele teve aquele exame, né? Que teve uma lesão. E aí, eu não sei te dizer bem certinho prazos ainda, até porque a gente não falou com o doutor bem certo ainda para ver o que vai acontecer com ele, mas sabe que não chegou um determinado tempo, mas sabe que ele vai relutar um pouco, vai demorar um pouquinho mais aí. A gente vai ter que ter paciência com ele e torcer para a recuperação dele.